Eu entrei agora janeirão quase falindo, mano. Você acredita? Sério? Janeirão, eu investi muito na loja. Cara, entrei quase falindo, mano. Por isso que eu falei, esse ano foi muito incrível. Que daí teve uma reviravolta muito louca. Como na minha foi vida. Como foi a reviravolta? Cara, eu só tava fazendo vídeo pro YouTube. E aí começou a crise, a loja tava se sustentando, passando o investimento pra começar a lucrar. Mano, aí caiu o bagulho. Porque a loja ia mais fã, tá ligado? Pra ver a gente, tirar uma foto e tal. E aí fechada, azedou. E aí, cara, eu tinha um canal na Twitch das antigas, mano. E eu, um dia lá, eu moscando durante a pandemia, eu falei, vou ver se tá ativo. Ativei ele, pá, comecei a mexer. Mano, pedi pra um amigo meu configurar uns negócios, ele configurou. Aí eu abri uma live, tipo, 3 horas da manhã pra testar. 100 nego entrou. Ah. Que da hora, mano. Eu falei, ah, tô trancado em casa, vou começar a fazer live. Mas nem me liguei na questão financeira, que eu nem sabia como funcionava. Depois o cara vem explicando que tem donation, tem... Sub, tá? Tem sub. E, cara, foi um bagulho que me ajudou a erguer na... Cara, eu cheguei a fazer live com 1.500 pessoas de GTA RP, tá ligado? Comecei a fazer CS e tal. Teu personagem de GTA RP é o quê? É um noia fudido? É, chama João Zito, é o nome do meu pai. É um youtuber falido. Que aí, tipo, chegou na cidade. Mano, é engraçado. Mano, e é muito engraçado esse jogo, mano. Eu comecei a jogar, a galera pirava. E aí, tipo, cara, deu uma erguida. Aí a loja online começou também virar. E cara, começou a entrar uns merchanzinhos. Tipo, deu uma parada no começo da pandemia e depois voltou. E vou falar pra você, mano, eu nem sei, na real, de onde eu consegui dinheiro pra pagar minhas contas. Foi tudo acontecendo. Foi tudo acontecendo. Por isso que eu falo que esse ano foi muito louco. Porque, tipo, eu tive muita fé também pra passar pra essa situação. Porque, mano, eu entrei numa pandemia quebrado, mano. Quebrado. E qual que é a ideia de você entrar na pandemia? Entrar em desespero, quebrar. E, mano, foi um bagulho, tipo assim, que eu pedi muito a Deus pra me ajudar e me dar luz pra fazer coisas e ir acontecendo. E eu passei pela pandemia e falei, mano, pagamos tudo. E saiu maior ainda, né? E saí, e guardando um dinheirinho, pá, voltando a prosperar. Eu falei, mano, que ano louco. Lógico, aconteceu tudo isso. Foi triste pra caramba, mas, mano, na minha vida, assim, pessoal, cara, eu dei uma evoluída muito grande. Eu imagino como teria sido passar pela pandemia sem antes ter se reconectado. Cara, eu também me pergunto isso, cara. Talvez eu acho que seria... Tipo, sei lá, cara. Poderia ter outra história agora, outra história, né? Mano, é. É muito louco. Eu paro pra pensar várias vezes. Se tudo isso não tivesse acontecido na minha vida, como eu ia estar, tá ligado? Porque eu comecei janeirão, tipo, eu me converti final de outubro, novembro. Acho que novembro, não lembro direito. E aí dezembrão passou, pá, e janeirão explodiu um monte de bomba na minha vida, mano. Um monte, cara. Tipo assim, uma atrás da outra, tipo uma provação nervosa pra ver qual que era mesmo da minha parada, tá ligado? E, mano, eu fui pra cima, mano. Tipo, não desisti não. Porque, cara, eu sempre fui um cara que, tipo, saí do zero, mano. Eu lavava banheiro no bar do meu pai, tá ligado? E em 3 anos eu tinha viajado o mundo, comprado um AP, guardado uma grana, feito uns bagulho surreal. Ido pra Vegas 6 vezes. E, tipo assim, eu olhei e falei, mano... Casou em Vegas? Casei em Vegas, pô. Casou mesmo em Vegas. Casei mesmo. O único idiota, eu acho, que fez isso até hoje, que comprou esse pacote. O único tonto. O cara até sorriu na hora. Nossa, pacote que faz 12 anos que não vende. Peguei um gordo aqui. Colocou um Elvis gordo. Juro, Elvis gordão, mano. Suando. Eu tenho que casar em Vegas, cara. Cara, casa. Ele sempre coloca uns Elvis muito tosco. Nunca é parecido. É tipo um cara aleatório com o cabelo do Elvis, suando e... Maneiro. E janeirão foi punk, cara. E tipo, teve o rolê de Vegas agora, cara, que eu até quero comentar, porque foi um bagulho que tipo aconteceu que me jogou pra baixo mesmo em janeiro. No ano passado, eu tinha um patrocínio de uma agência de turismo, cara. Que, mano, sempre foi firmeza comigo, era tipo permuta, saca? Divulga esse pacote. Aí quando eu precisava, tô indo pra Manaus pescar. O cara dava os aéreos, dava o pacote em Natal pra eu viajar com minha mina. E aí, tipo, como tinha história muito legal em Vegas, eles falaram, pô, vamos fazer um pacote pra Vegas, né? Chama seus fãs. E os caras conseguiam um pacote num valor muito barato, tá ligado? Uhum. Muito em conta, pra fechar grupo. Só que era, tipo, no começo do ano, pra ir nesse ano agora, em fevereiro. Fevereiro, eu acho que era fevereiro. E aí a galera ia pagando, boleto, pá. E, tipo assim, era uma agência que eu confiava muito, porque nunca deu mancada, todo mundo rolava os pacotes e é uma franquia, no Brasil inteiro tem ela. Só que aí, mano, chegou em janeiro, todo mundo com o grupo bombando, vamos pra Vegas, vamos pra Vegas.
Mano, a mina, a dona da agência falou, ó, vou cancelar o pacote por causa da pandemia, não vai rolar. E mandou no grupo, com 60 negros já tudo pronto pra ir. Cara, explodiu uma bomba assim na minha vida que... Falar pra você, mano, tive que ser forte, mano. E eles não devolveram o dinheiro? Cara, o que aconteceu? A mina cancelou, só que o grupo não aceitou. Com razão, tá ligado? Tipo, tava tudo pronto. A pandemia tava rolando, mas, mano, os caras, eu quero ir. Só que a mina tinha cancelado o bagulho. E aí, abriu tudo. Abriu o hotel, abriu... E vendeu. E aí, ela, o que, que ela fez? Tipo assim, o lance nunca foi um golpe. Porque, tipo, se fosse golpe, a mina ia pegar o dinheiro, todo mundo ia vazar. Sim. Foi uma série de erros e cagadas que... E aí, mano, eu falei pra ela, pelo amor de Deus, a galera tá achando que foi um golpe, foi estelionatário, papapá, nós fizemos, mas pegamos dinheiro, sumimos. E não tinha acontecido nada disso, mano. E eu lá... Divulguei o bagulho, todo mundo feliz pra ir. Mano, eu tava com meu cartão, com dinheiro já pra ir pra Vegas, tudo certinho. E aí eu falei pra ela, faz um termo. E quem quiser ir, vai, assina esse termo e vai. Ela falou, João, eu já cancelei. Não tem como mais. Eu falei, mano, mas a galera tá louca. Daí ela, depois de muito tempo, ela fez o bagulho. Deu pra galera, a galera assinou. Pegou, depois de muita burocracia. Mano, oh, eu fui pra, era lá na Praia Grande, a agência. Eu tive que ir pra lá, saí do nada, fui lá. Fiquei um dia inteiro com as minas lá, vendo as minas trampar igual louca, tá ligado? E aí ela mandou, acho que um grupo de 40 pessoas, só que chegou lá, não era o mesmo hotel, porque não tinha mais vaga. Tipo, era o Caesar, os caras ficou no Flamingo. Não tinha, não teve os passeios, tá ligado? Mano, a galera me destruindo. E, tipo, um bagulho que, mano, você sabe, anúncio é, você anunciou e, mano, tipo, o resto é a galera que faz. E tipo assim, mano... Galera ameaçando a mina de morte. A galera falando que eu era ladrão. Isso tudo de uma vez, mano. Imagina você endividado, lascado e tipo, mano... Vem essa bomba. Vem essa bomba, tá ligado? E eu não ganhei nada com o bagulho. Eu só ganhei, tipo... Dor de cabeça. Dor de cabeça. E até hoje, tipo assim, mano, eu converso com a mina ainda. Eu conversei com ela esses dias. Ela mandou esse grupo. Aí esse grupo tá querendo que devolva o dinheiro dos passeios que não teve. Ok. Teve uma galera que não foi. E a galera ainda não recebeu também. E ela me diz assim, João, eu já gastei todo o dinheiro que eu tinha, eu vendi apartamento, porque quando ela comprou de volta, aquelas passagens, ela pagou o preço do dia, irmão. Entendi. E aí eu conversei com o dono da franquia do Brasil, que é um maluco ricão, pá. Ele falou assim, mano, ela quebrou. Quebrou, deu todo o dinheiro. Eu não tô defendendo a mina, mas tipo assim, ela cagou no pau com a galera. Mano, você mexe com um sonho, tá ligado? É sonho e viagem, mano, e dinheiro, irmão. Galera se transforma assim, tipo, violentamente. Com razão, porque, pô, você tá empolgadão. Claro. Acontece um monte de coisa. Então eu não tiro. Tá investido, né? Eu não tiro a razão da galera. Porém, as minas, mano, se lascou ali por uma série de erros. E até hoje ela tem um WhatsApp, ela não sumiu. E eu troco ideia com ela. Falei, mano, quando você vai pagar? Ela falou, João, eu juro, eu vou pagar. Eu não vou sumir, eu vou pagar. Só que ficou nesse clima aí, mano. Eu tive que enfrentar isso em janeiro, a pandemia. Um monte de coisa, mano. Só que eu consegui, cara. Tô aqui hoje. Com vocês, trocando a ideia, esse lance de Vegas tá rolando ainda. Mas eu tenho fé em Deus que vai resolver, que essa galera vai receber. Tá ligado? E aí, quando tu sair aqui, vai ter uns caras ali de fuzil te esperando. Já vê lá, pra mim, se eu vou sair por trás. Já vê lá, pelo amor de Deus, que os caras sabem onde eu tô. Mas, tipo assim, o que que aconteceu? Eu tinha muito fã e tinha amigo de fã que não me conhecia. Então, essa galera que não me conhecia, recaça. Galera que conhece minha história, mano, sabe que, tipo, mano, eu nunca... Mano, eu não ia me sujar por um bagulho de Vegas, tá ligado? Que eu já fui 6 vezes, mano. E aí eu acabei nem indo na viagem, não rolou, porque, mano, o clima do grupo ficou pesado, nego me xingando de ladrão, pá. Não tinha nem vibe de eu chegar no aeroporto, vamos para Vegas, tá ligado? Uhum. Os caras iam me linchar no bagulho, então, tipo, eu deixei rolar e até hoje tá esse clima aí. Mas, mano, eu tenho fé que isso vai se resolver e eu passei por uma pandemia, por uma crise, mano, e tô firmão, cara. Tá muito louco, eu curto pra caramba. Tô felizão estar aqui, mano. Não, vai, a gente felizão também. Demais, bom, mano. Porque feliz também. Esse ano foi muito louco, mano. Nossa, você tá doido. João.